Estamos aqui na segunda edição do Prêmio Design BFRDI. E eu vou conversar agora com Delfino Golfeto, ele que é presidente da Água Doce Sabores do Brasil e um dos premiados dessa noite. Delfino, parabéns pelo prêmio. E eu gostaria que você compartilhasse conosco qual foi o projeto vencedor dessa noite. Bom, nós ano passado ganhamos, ficamos em segundo lugar com um projeto arrojado, diferente. E já víamos trabalhando o quesito sustentabilidade. E esse ano nós, inclusive, estamos fazendo um certo desconto para motivar os franqueados a pensar seriamente na sustentabilidade. E a nossa franqueada Sônia de Umuarama não mediu esforços, aceitou, abraçou e levou para Umuarama essa ideia. E é muito comum, né? O franqueador, ele recebe uma parte, a outra parte ele deixa para receber no momento da inauguração. E se ela assume o compromisso, a responsabilidade de se envolver no projeto da sustentabilidade, com certeza nós damos esse desconto. E ela fez, seguiu rigorosamente os passos. Ficamos muito felizes porque estamos trabalhando isso há uns 2 anos e já despertou o interesse. E oxalá um dia todos os franqueadores possam, de fato, usar essa engenharia de descontos para que a pessoa possa pensar na sustentabilidade. E isso não é difícil, fizemos um projeto arrojado, bonito, clean, tudo em drywall, e isso é ferro, o gesso é cartonado, e hoje nós somos elogiados pelo conforto da casa, pelo estilo da casa, e eu fiquei muito feliz, porque trabalhamos com um espaço tão curto, e eu percebi que isso já pegou, e a tendência é cada vez mais de estarmos dentro desse projeto. Quem sabe, no próximo ano, traremos mais projetos 100% sustentável e não esse que atingiu 85% dentro da sustentabilidade. Muito bom. E uma das coisas que realmente foi falada na entrega do prêmio foi o empenho da sua franqueada em ajustar o projeto, garantindo que tivesse o menor impacto ambiental e que utilizasse aí realmente todo o material e que conservasse e cuidasse do meio ambiente. E eu sei que no ano passado o franqueado seu recebeu aí prêmios também de inovação, de franqueado, e ele comentou muito como é importante o espaço que você, como franqueador, dá à sua rede. E, contrapartida, você nos conta o quanto é esses franqueadores contribuem para o resultado. Isso traz crescimento do negócio, aumento do resultado em si, tanto da loja quanto da rede como um todo? Olha, com certeza. Primeiro, o ser humano ele gosta de realizar os teus sonhos, os teus desejos. Ele gosta de colocar aquela sementinha dele. Então essa parede é assim porque nós fizemos essa parede. Não foi o arquiteto, não foi o engenheiro. Então ele dá os palpitezinhos dele. E a vantagem de você abrir esse espaço dentro desse mercado é que você proporciona um realizar sonhos. Então ele consegue, o teu franqueado, realizar aquele desejo, aquele sonho, aquela coisa pessoal dele. Então quando você não tem aquela coisa de engessar o teu franqueado, você perde um pouco nesse espaço. E a nossa franquia, ela tem essa vantagem de você deixar ele um pouco clean, ele um pouco light. Porque para nós, eu sempre penso assim, os clientes não vão lá para comer a parede. Eles vão para comer um bom prato, tomar uma boa bebida. E ele gosta de uma coisa moderna, ele gosta de uma coisa bonita, diferente, arrojada. Quando você abre esse espaço, você satisfaz aquela coisa do ego da máquina humana. Então, a nossa franquia tem essa vantagem. Nós não precisamos ser exatamente um prédio igual ao outro. Nós temos 100 e poucas unidades hoje abertas, 108, se não me falha a memória. 108, 102 abertas e 6 abrindo. E aí, prestes a abrir. E todos eles sempre têm aquele sonho dele. E o legal de Umuarama, porque você não está no centro de São Paulo, Rio de Janeiro, numa capital. Você está lá no interior do Paraná, você está desgarrado de Curitiba como de São Paulo, ou seja, desgarrado de Londrina, de Maringá, que seria talvez os maiores centros do estado do Paraná. E isso é legal porque ela levou lá para o interior, lá para aquela distância, a ideia de fazer um projeto sustentável. Então isso é muito importante, isso é legal porque ela assimilou com clareza. E vai aqui uma sugestão, se você não começar a apertar, eu não começar a cobrar, os franqueadores não começar a incentivar com algumas taxas de desconto, alguns benefícios,
começa a complicar a sustentabilidade. Então, amanhã nós seremos cobrados. E com certeza seremos cobrados. Olha aqui papai, olha aqui vovô, olha aqui vovó. O senhor estava lá, o senhor sabia, o senhor não fez nada para nós. Hoje nós estamos aqui sofrendo sem o verde, com dificuldade da água. Então é o momento de todos brasileiros, de todo ser humano do mundo, pensar seriamente na sustentabilidade. E agora, Delfino, para fazer um projeto de design que cuida inclusive do verde, da sustentabilidade, nós encontramos no Brasil arquitetos e engenheiros preparados para isso? Bom, esse mundo online que nós estamos vivendo, ele está muito legal. Não tem um arquiteto hoje que não sabe disso, não tem um engenheiro que não está inteirado disso. Aliás, até eu posso garantir que quem não está nesse mundo online, ele está fadado a desaparecer, a sumir do mercado. Então todos hoje eles estão ligados com isso, linkados com esses projetos, eles estão informados. Agora, não depende muito deles, depende muito mais da consciência da pessoa que quer pensar na sustentabilidade. Maravilhoso. Tenho certeza que quem está nos ouvindo vai ficar mais motivado para implantar um projeto. Basta ter vontade e tudo é possível. Muito, parabéns, muito sucesso para vocês. Obrigado.